chegou ao nosso consultório uma carta enviada por uma fã louca de Vasco Palmeirinho. É uma carta pungente? É uma carta pungente e eu vou passar a lê-la com toda a dedicação e a intensidade que ela merece. Quero ouvir. Queridos Dr. Sol e Dr. Paixão, venho por este meio pedir para que façam uma balada para a minha paixão, o mais espetacular e o mais portátil dos ídolos. É tão espetacular como o sol e, ao mesmo tempo, tão portátil como uma pen. Ele é como se fosse uma pen. Uma pen pequena, mas com capacidade para aí de 1 tera. Talvez não uma pen, um daqueles cartões de memória, muito pequenos, mas com muita capacidade, daqueles que a pessoa não dá por isso e ainda engole, porque realmente são cartões de memória que são extremamente pequenos. Ele cumpre hoje 40 primaveras, mas não tem que se preocupar, porque, tal como algumas raças de cão, não vai crescer mais do que já está. Obrigado. Não vai envelhecer mais do que isto. Este pequeno grande deus da música feita em 24 horas, do ténis e do paddle, esta grande promessa da condução, aliás, eterna promessa da condução. Este pináculo do estilo, este criador das tendências imortais seguidas por tanta e tanta gente em todo o mundo, camisa sobre camisa e headphone anti-despenteamento, merece que o mundo pare por um dia para celebrar o momento em que, no grande baralho de cartas da existência, saiu este Joker. Foi incrível isto. Foi um jogo de palavras espetacular. Desejo uma balada aivada de magia que faça jus ao encanto que é Vasco Palmeirinho.